consegue consertar, digamos assim, né, um termo bem mais fácil de entender, consertar a mordida cruzada, desde que ela não seja uma mordida cruzada de origem esquelética. Se ela for uma mordida cruzada de origem dentária, a gente corrige a inclinação do dente e corrige, portanto, a mordida cruzada. Perfeito.